Olá pessoas! Eu sou a Paula Ferreira e hoje nós vamos para mais um Queencast. Tada! Tem sonoplastia aqui. Tá? É, deixa eu falar uma coisa para vocês: está inscrito no canal? Não está, né, amor? Que eu estou sabendo, eu consigo saber daqui que você não está inscrito. Então, se você não está inscrito, você se inscreve agora, já no iníciozinho, antes de vocês, que você esqueça. É importante também clicar no sininho de notificação para vocês não perderem nenhum vídeo e receberem todos os fresquinhos na hora que eles saem. Gente, tem o canal de cortes também. Ai, Paula, não tem saco, não tem paciência para ficar uma hora e meia ouvindo vocês falar. Não tem problema, amor, que a gente divide. Olha como tudo dando mastigado para vocês. Divide em cortes no tema bonitinho, tudo certinho. Vai lá no cortes da Paula Ferreira já se inscreve lá também. Tô te dando esse tempo. Paulo, eu detesto vídeo no YouTube. Eu sou da geração Z, eu gosto mesmo né, de andar de skate, bicicleta, andar com os meus amigos. Não estou afim de ficar vendo vídeo no YouTube. Coisa mais antiga. Tem problema, amor? Que a gente criou o Spotify para você. Vai lá, Queen oficial no Spotify, vocês vão conseguir ouvir. Põe um o de ouvido um lado só, tá? Muito importante. Vai andar de bicicleta, vai andar de skate. Se você é mais adulto ainda, motel, o que você quiser, vai me ouvindo. Gente, hoje eu tô com um convidado muito especial. Ele não faz parte da minha infância porque eu já era uma senhora. Ai, que triste, Matheus. Eu já era uma senhora quando eles apareceram. Mas com vocês, Matheus Rocha! E... Tá. Matheus, como você se anunciaria se você fosse o Silvio Santos? Bem, com vocês, ele que, fez, que faz parte do conjunto Bros. Que foi revelado em 2003 aqui na emissora, aqui no SPT, Matheus Rocha. É, tá aí o público certo. grita, você joga um aviãozinho de 100 reais. Não é, vai jogar gente, aviãozinho? Joga, não, joga, joga aviãozinho para jogar. Não, joga. mas você não vai jogar aviãozinho? Eu agora, não, não. Ah, joga tá. para mim, eu jogo para mim. Matheus, primeiro eu quero agradecer você ter vindo aqui, aceitar meu convite, essa doida aqui. Eu lá. que agradeço o convite. Legal demais poder bater um papo, poder conversar, poder fazer uma amizade, Aí, a é gente verdade. gosta, né? Eu acho bom. <laughs> Hoje nós temos pessoas que apoiaram a vinda do Mateus aqui. Quero agradecer a Carol Lima do estúdio Carol Lima. Ela cuidou dos cabelos, então se você tem cabelinho loiro, tipo Mateus assim, mas aquele, né, o loiro do Mateus tá lindo, tá incrível inclusive. Mas tem gente que às vezes vai fazer esse serviço em casa ou não faz de maneira correta, ou vai algum profissional que não é adequado. A Carol é especializada em loiros, então ela deixa o loiro do jeitinho que você quer. Paula, mas eu gosto de um louro dourado? Ela faz. Eu gosto do louro platinado? Ela arrasa. Eu gosto só de mechas? Ela arrasa muito. Lá também tem designer é, de sobrancelha, com o Michel, maravilhoso. Tem também a Paula e as outras meninas que estão lá fazendo a manicure incrível para vocês. Vou passar o endereço da Carol Lima, que fica ali na Rua Maria das Dores Leal de Queiroz, Jardim Vista Alegre, em Paulínia. Tá bom eu tive um problema de queda muito grande por conta da pandemia eu acho que muita gente lembra a Carol cuidou dos meus cabelinhos e eles estão aqui ó saudáveisíssimos muito do gato e eu tô aqui e também quero agradecer a Adri Adriana maravilhosa Tanana. lá Lara Vendinha da Adri que trouxe essa comidinha gostosa para mim tem uma salada de fruta aqui um lanchinho quem vê Mateus pensa que eu como coisa tão leve assim mas hoje eu vou comer viu Adri obrigada Daqui a pouco eu vou, vou bater um rango aqui com as coisinhas da Adri. Então muito obrigada. Corre lá, o Instagram dela também vai estar aqui na descrição do vídeo, assim como o da Carol Lima. Desculpa, todo um processo de... Imagina, Mateus. Que tava uma delícia ali porque eu comi, né? Não era para mim, gente, mas <laughs> era para você, sim. Ela mandou especialmente. É que ela mandou dois. Eu adorei o patezinho ali dentro, meu, muito bom. Muito uma coisa bom. que eu não te contei, porque okay. eu precisava mostrar. Esse é seu também. Ah. Mas, é, então se você tá com muita fome, que você não, só comeu... Imagino, não, imagina, não, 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 de jeito nenhum. <laughs> eu, eu preparei várias perguntas aqui, tá preparado? Ai, ai, vamos lá. Você casaria comigo? Ah, não é essa, essa pergunta não tá aqui. <laughs> Olha, ai. eu já sou casado. Ai, que droga, Matheus. Ah, Poxa. <laughs> Mas relacionamentos podem, sei lá. Como é o nome dela? Evelyn. É, Evelyn, arruma outro amiga eu fico com ele. <laughs> eu tô brincando, Evelyn. Eu tenho o João aqui que tá aqui com a gente. Ele conheceu, maravilhoso. Vamos, vamos, vamos nosso bate-papo. Vamos. É, primeiro eu quero que você me fala um pouco, Matheus da, da sua carreira. O que, que você fazia antes do Bros? Antes do Bros, eu já cantava na noite. Já tinha banda. Eu sou de Sorocaba, né? Uhum. Interior de São Paulo. É, meio que sou de Sorocaba e Votorantim, na verdade, né? Porque são cidades bem, bem vizinhas, né? São quase a mesma coisa, né? Porque são juntas. E minha família ficava um pouco em Sorocaba, outra parte em Votorantim. Então eu cresci, né? Nessas duas cidades. Então meio que represento assim Sorocaba e Votorantim. E eu já cantava na noite, né? Mas é, antes de cantar na noite, eu trabalhava normalmente, né? Trabalhava n'um no, no shopping. Trabalhava nas lojas americanas, era. Eu entrei como abastecedor de. de... operador de abastecimento, né? Que fica ali eu nas prateleiras. Chocolate, vou lá e é, vai lá, fica uhum. repondo coisas. Cada, cada dia é um departamento, né? Uhum. Era um departamento. E daí, como eu sempre brincava com imitação, levava violão, ficava cantando ali no intervalo, surgiu uma, uma vaga para locutor da loja e ah, lá tava tá eu me né? chama <laughs> e daí eu virei locutor da loja uhum. que era engraçado assim no começo porque eu ficava com muita vergonha eu era muito tímido né e me abaixava assim tinha um balcão ali era a central de atendimento então eu fazia o trabalho de, de, de atendimento ali né só bo para resolver Pessoas devolvendo coisa, e ficava, pô, saia, todo mundo ficava puto, enfim. Alguém é, devolve coisa na americana. É, ah, quando alguma coisa que vê com defeito, daí ah, o problema tá, é tá. teu, né? Ah, tipo, ó, <laughs> resolve aí, não tinha nada a ver com isso. E também fazia locução, então eu me abaixava lá. Atrás do balcão e ficava lojas americanas, grandes marcas e preços baixos todos os dias pra você. Mas você era novinho, não era? É, era. E já tava eu com tinha, esse vozeirão? Tinha 18 anos. E já tava com esse vozeirão todo? Sei lá se eu tinha essa voz. Eu Acho que tinha. Eu é, não, né? não percebo, né? Não... Naquela época aquele Matheus tinha que plano? Qual era o plano, assim? Ai. Putz, eu tinha acabado de, de ter o meu filho, né? O ah. Lucas. É, o Lucas nasceu, eu estava exatamente com 18 anos. Daí eu fui trabalhar, inclusive o salário era só fralda e leite, era tudo, né? Tudo pro, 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 ah. pro Lucas, né? E inteiro o salário. Que naquela, naquela época eu lembro bem que era um salário até que. Beleza, né? Se for pensar, acho que era em. Foi em 99 para 2000, eu ganhava acho que quase 300 reais. Uau! É sério, era o salário do mês, era integral, ainda em período integral. Era o rico da família. É, né? Eu tô colhendo os frutos até hoje, vocês não têm noção. Eu investi na Bolsa e. Tá lá. Eu, hoje eu vivo só de. Só de renda. Só da renda desse, desse dinheiro aplicado naquela época. Enfim. É, então, assim, eu tinha acabado de ter o Lucas. Eu sempre tive um, um lado artístico, sempre amei a arte, sempre curti, assim. É, minha família tem tem cantores, né, tios, enfim. É, eu sempre gostei muito de cantar. Então, quando eu é, montei uma banda, daí eu comecei a me realizar. É lógico que você quer ter uma carreira, mas não sabe nem por onde começar, né? Eu não sabia nem por onde começar. Eu tava tocando na noite ali. Nos bares, enfim. Ah, você já ia tocar nos bares sim. aos 18 anos. É, um pouquinho depois, né? Depois da, da, da loja, né? É... Ah, você já não trabalhava mais. Não, na loja. daí já não trabalhava Achei que era mais. Paralelo, não. não. É, eu até entrei num projeto, numa dessas, porque assim, eu saí, isso é que é legal, porque assim, eu saí das lojas americanas, a gerente de uma loja, de uma loja lá do shopping, é, virou pra mim e falou: cara, você tem o um perfil para trabalhar na nossa loja. Você não, não, não quer fazer um teste, não quer né, dar uma passada lá, e eu fui. O salário era melhor. E para você ver como as coisas vão acontecendo, né, sem a gente perceber, sem imaginar, e, enfim, cada é, tem que ser, sabe? Uhum. E daí eu fui trabalhar nessa loja. Né, e num determinado dia entrou um cara na loja, né, um empresário, não sabia que era, era o meu momento de atender, era a minha vez de atender, eu fui atender aquela pessoa. E ele ficava olhando ali, ficava, né? E tá bom, ele pediu um cartão, saiu da loja. Na hora eu senti um, uma energia, ali um negócio, eu falei, cara, que que, sei lá, se não sabe se conhece a pessoa, não sei, enfim. Mas tudo bem, passou. E tinha passado um amigo meu, cliente inclusive, na loja antes e falou: "Ah, eu vou me encontrar com uma pessoa ali, daqui a pouco eu dou uma passada aqui também". E passou. De repente, esse meu amigo liga um pouquinho depois desse cara sair da loja falou, entrou um cara assim, assim, assado. Falei, pronto, já vem, né? Falei, entrou. Falou, então, esse cara é empresário, começou a me explicar. Ele é empresário do meio artístico tal, e tal. Ele tá querendo montar um, um projeto. Você não quer vir aqui conversar com a gente? E eu fui conversar. Ele tinha um projeto de montar uma boy band, né? Que o padrinho era Humberto Martins, na época. Claro. É, e daí eu falei, cara, que legal. E daí eu. De andamento nesse processo. Né? Eu mantive a banda de pop rock que eu, que eu tinha acabado de montar, né? E, e com esse projeto também, que chama Ponto 4, chamava Ponto 4 na época. É, a não gente... tinha nada a ver com o Bros. Não, não tinha nada a ver com o uhum. Bros. Foi bem antes do Bros. Né? Ah. Foi, foi em 2000, 2000, 2001, mais ou ah. menos. Não, foi 2001. E daí, assim, é, a gente, né, montando todo o projeto, só sei que a gente conseguiu. É, completar os integrantes, montar né, o, o elenco e fazia parte do grupo Luciana Amaral, que era do Mundo da Lua, Castelo Ratimbum, que era hum, o Pedro do Castelo Ratimbum, uh -huh. que hoje faz programa de, de, de esportes. É, o Sidney Sampaio também, que é ator né, por muito tempo, ele uh, quando ele estava no ponto 4, no ponto 4 ele entrou para a Malhação, na época, que era o Daniel da Malhação, que eu me lembro bem. E tinha um outro amigo nosso também, que era o Vinícius Causo. E a gente começou a fazer shows, né, a região, São Paulo, enfim, interior, bastante, assim. Só que é um projeto bem difícil, né, complicado, assim, de, enfim, de, de fazer a coisa, principalmente naquela época que não tinha internet, não tinha nada, né, então, assim, vai rodando, vai rodando. E nesse meio tempo pintou o Popstars, né, apareceu o Popstars, eu relutei um pouquinho para entrar, eu tô, eu tô acelerando aqui, não, que eu tô contando, tá? tá, tá amor, tudo vai. certo, tá dentro. Senão Segue aí. É, próxima pergunta. Não tem mais, você já falou é que, tudo. É já terminou, <laughs> já obrigado. Já terminou, gente. falou, valeu. Então, pintou o Popstars. Eu relutei um pouquinho a princípio, né? Porque eu sempre tive um pouco de receio desse tipo de, de, de formato de programa, sabe? De reality. E sempre fica a pé atrás, né? Eu não ganho nem rifa, vou ganhar um houve uma desculpa perguntar porque como não fazia da minha bolha fazer parte da minha bolha é uma coisa que eu não acompanhei mesmo mas oh Houve um anúncio antes? Venham participar. Sim. Inclusive, antes do, do Popstars é, que formou o Bross, teve o Popstars que formou o Ruge. Foi o Sim. primeiro, em 2002. Uhum. Eu até cheguei a ver alguma coisa, tal mas não era a minha praia. Eu estava vivendo um outro momento. Eu estava numa banda de pop rock, com a Boy Band ali também, que, era, que tinha um apelo pop rock no meio, mas a minha, a minha você cara. Seguia com as duas Isso, bandas. seguia com as duas. Então, assim, que, é, respondendo só a tua pergunta, ah, você pensava em carreira? A partir do momento que eu entro no ponto 4, já começo a caminhar Deslumbrar. por uma outra direção, hum. né? Daí você tá envolvido ali, tem um, tem um Humberto Martins, você começa a vivenciar algumas coisas mais profissionais, né? Você começa a ver um outro tipo de... É, como que eu posso dizer assim? Uma perspectiva do Isso. que pode vir depois. Até mesmo estrutura, de estrutura, né? Porque, pô, vou tocar num bar, é a estrutura de bar. Quando eu vou fazer um show com ponto 4, é uma outra estrutura, né? Então, assim, tipo, tem todo um um glamour, tal. Então, é, é legal para caramba, você começa a conhecer um outro lado também. E daí eu lembro que tava passando o esse Popstars feminino, né? E tinha uma, uma menina de Sorocaba participando, que uhum. eu conhecia inclusive. E contou muito para eu participar do masculino, porque ela não ganhou. Porém, assim, abriu, abriram portas para ela. Claro, né? cidade do interior quando vai. Isso, na ela TV. teve uma visibilidade legal. É, subiu um degrauzinho ali, né? Começou a fazer eventos, coisas mais elaboradas, enfim. E querendo ou não ter um reconhecimento também, já vem de uma forma diferente, né? Então eu achei legal por conta disso, me deu um pouquinho mais de coragem, e daí eu acabei me inscrevendo. Eu mandei a ficha de inscrição, mandei no último dia, no último horário, inclusive, dos correios. Eu falei: se for para ser, vai ser. Né? Eu nem tinha tanta vontade, porque eu acho que o meu medo de ouvir um não, de ter aquela negativa, era maior. Né? Uhum. O meu receio. Às vezes a gente não confia na gente e tem aquele medo, né aquela insegurança de ouvir mais um não e aquilo frustrar. Né? Então eu tinha um pouquinho disso. Então relutei um pouco, mas segui. Mandou. Naquela época era o quê? Era fita, cassete? Não. Eu era CD. CD. <laughs> então, olha, aquela, aquela época lá era rolo, né? era é, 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 é. Você sabe Era que... vitrola, né? Você mandou. A... <laughs> Eu entrevistei o o, o. o cowboy do Big Brother, é, daquela edição que tava com o alemão. E ele falou que ele também, ele mandou no último dia. E no último dia já tinha fechado o correio. O único que tinha era pro correio. O único correio que tava aberto era do aeroporto. Ele foi no aeroporto mandou e passou. Tem noção? É o meu era uma era uma banca. Era numa banca que tinha aquela sabe que aquele post, postezinho que você colocava é, no... era um postezinho dos correios, né? Você Enfiava. Isso o CD colocava ali. a carta. A carta é, tinha um, uma abertura ali, uma boquinha ali e você colocava era um negocinho meio quadradinho assim. Uhum. Né? Mas era um postezinho, não foi nem nos correios mesmo. Foi numa banca que tinha esse postezinho. E aí eu, eu, eu fui na so... durante as pesquisas e vi que tinha muita gente, mil e tal lá. Não, 34 mil. 34 mil, você pesquisou errado. Paulo. pesquisou errado. 30... <laughs> é, você pesquisou o número de funcionários, né? <laughs> na verdade eu lembrei agora é, tinha 34 depois abaixou para me pouco aí ficou 700 de manhã não antes, foi 700 ó, da tarde não foi 34 mil uhum. inscritos tá uhum. no AMB que foi a primeira seleção ali né é, tinha acho que 5 mil e pouco... Cadê o Jean aqui para me ajudar? O Jean é um dos integrantes do Bros, a memória dele é absurda. Uhum. Ele lembra exatamente os eu, eu cheguei os a ver números. algumas coisas dele. Foi Mano. ele que falou que daí chegou no final, tinha 1.400. Ficou 700 é, vai, pra, vai, de vai, dia vai e 700 é, vai noite. diminuindo, vai diminuindo. Só que assim, são etapas por dia, né? Uhum. Na verdade, eu, um dia você passa ali... Acho que acabou umas cinco da tarde, mais ou menos daí eles selecionam dali daqueles 5 mil tira mais tanto para a próxima etapa que vai ser um outro dia foram 11 etapas tá e vai ser a próxima ideia a próxima vai sempre eliminando entendi como que era o, o seu coraçãozinho naquela época você era jovem como que era seu assim. coraçãozinho meu deus eu tenho que passar esse tem que puxar o então, tapete naquele da na cara tinha... não eu já tinha esse receio eu não tinha muito essa coisa de ah eu eu preciso ganhar eu, eu ficava muito na minha porque você já tinha a certeza do trabalho que você tinha não só por isso porque aquele ali já estava meio que acabando entendeu eu vi esse como uma oportunidade mesmo de, de seguir mas se não fosse também estava tranquilo então eu já fui com o pé atrás uhum. porque tinha muita gente boa muito mas muita gente boa né e eu sempre tive muito muita consciência né de, de... De que eu tinha que melhorar muito. Assim, eu tava começando, né? E já tinha gente ali que tava tocando há muito tempo, que canta desde criança, que canta profissionalmente desde criança, né? Então, assim, é difícil, é uma concorrência muito grande. Mas eu tinha esse, talvez, essa. Esse pé atrás talvez tenha me ajudado um pouco para eu também não me frustrar, né? Caso uhum. não, não passasse, né? Um... O que o que mudou na sua cabeça, por exemplo, assim, hoje, com o que você tem de conhecimento, você passaria por esse processo? Passaria, com certeza. Foi um grande presente que eu recebi na minha vida, foi a, a mudança da minha vida, né? Eu uhum. tinha que passar por isso. Isso faz parte da minha vida, faz parte da, da minha caminhada. Estava né? ali na, no meu caminho eu costumo falar que a gente tem um caminho né a gente tem um caminho reto e a gente vai seguindo muitas vezes pela nossa teimosia personalidade forte a vontade de fazer a falta de paciência enfim a gente vai desviando né a gente vai atrasando todo o processo mas aquilo tava era algo que tava no meu caminho né que em algum momento eu ia passar por isso então eu acredito muito nisso foi um presente que eu recebi muito grande foi a grande virada de chave assim da minha vida é, me fez crescer muito como artista, como pessoa, né? Ter uma, uma outra percepção das coisas, né? Aí montou a banda. Cada um passou. Inicialmente, a banda tinha cinco integrantes. Cinco integrantes. Aí vo é, vocês tinham contato diário, moravam juntos? A gente morava... A gente passou... No processo seletivo, a gente passou três meses morando juntos numa casa, ensaiando todo dia para o show de estreia, que virou um DVD, inclusive... E assim, foi muito intenso. Então, imagina só, nós cinco ali, numa casa, fechados, né? E convivendo, é como se você, tipo assim, nasc... é como se tivesse nascido junto, <laughs> né? É como se fossem fosse irmãos mesmo. Isso era televisionado? Não. Ah, tá. Não, isso não. É, mas Seria é como... interessante, né? Fica a ideia. É, aquela... Não sei, eu, não acho... eu acho que não, viu? <laughs> é, mas, é... mas é legal, é, um... é uma ideia assim. e Então, a gente saiu dali com uma, uma amizade muito intensa. Né, muito verdadeira também porque a gente foi se conhecendo ali né uma relação e tanto é que a gente optou por morar perto né a gente tinha a possibilidade de escolher o lugar que a gente quisesse morar né que a gente queria morar é... E a gente optou por ficar junto. A gente morava no mesmo flat, e passava o tempo todo junto, ia almoçar junto, fazia tudo junto. Que inferno, né? Tô <laughs> brincando, porque você ficar grudado com a pessoa também, não tinha briguinho? Ah, não mas tinha era legal, um... era legal, Esse não deve ser, era. é meu. Não, mas era muito legal. Não, cada um tinha o seu apartamento, né? Ah, tá. Cada mas um quando tinha... vocês moraram três meses na mesma casa? Mas a... cada um tinha o seu quarto. Ah, era bem dividido, fácil, não, não. Tinha dividir. a tua privacidade, era de boa. Posso, posso entrar na parte pesada dessa Pode, história? Claro, claro. Matheus, você sabe da história da Pepe e Neném, que, é, que elas fizeram um grande sucesso, mas financeiramente elas não tiveram aquele retorno. Depois teve a história do próprio Ruge, que as meninas mesmas contaram, que ne, nesse primeiro enquadro dela, elas também não tiveram um grande retorno financeiro, por conta não estou aqui dizendo que foi de pessoa a pessoa, mas. Foi má administração mesmo do, do grupo. Isso aconteceu com o, o Bros? Então, assim é só para explicar é, de uma forma que fique bem clara, né? quando você fala do meio artístico, você fala de artista, de carreira. Você espera muito, né? Uhum. Então, assim, tem gente, eu costumo até falar que tem gente que nem quer ser artista, na verdade, quer ganhar dinheiro. Acha que ser artista é... é uma vida de glamour, vai ter dinheiro. Então, ela nem quer ser artista de verdade, na verdade, ela quer ficar rica. Então uhum. joga na Mega Sena que, pô, uma hora você ganha, talvez, né? É... Mas, assim, então muito se espera. Então, tipo, por exemplo, uma pessoa que trabalha no escritório normal e tem a sua vida ali, né, sei lá, qualquer atividade aí ganha 10 conto por mês. Vamos falar, ah, pô, fulano, legal, 15 pau legal. Agora, se assim, um artista ganha, ganha pouco. Entendeu? Ah, tipo, ai, né? entendi. Saca? Então, assim, uh -huh. tipo, é, é meio espera que... Espera que o artista ganhe muito. Isso, tipo, o cara tem que ganhar um milhão por mês, né? Uh -huh. Então, assim, é muito se espera. Então, eu nunca dei muita importância a isso, né? Eu nunca esperei muito. Até porque, no nosso formato, é... poxa, o BROS, para mim, é uma faculdade. Foi uma faculdade. Foi um aprendizado muito grande. Me abriu portas, né? É, eu tenho hoje a oportunidade de correr sim. Eu tenho uma credibilidade muito grande. Eu sou uhum. visto de uma forma diferente. Como o cara que passou por 34 mil pessoas, né? Como o cara que tem uma, uma, uma competência, né? Então, assim, tem, existe o um reconhecimento sim. Então, assim, não é fácil chegar onde eu cheguei. Então, tem esse peso, né? Então, me deu isso também. Que custaria muito caro para eu investir desde o começo sozinho... É, você estava até perguntando, né? Pô, é. e assim, o que, que você acha, né? É, pessoas que, que acontecem, outras não, às vezes uma pessoa que canta muito. para especificar é. a pergunta que ele tá falando, no off, eu tava conversando com ele e eu falei para ele assim, que eu ouvi, né, num, num canal no YouTube, dizendo que não é só sobre talento, é sobre investimento também. Às vezes a pessoa canta muito, Isso. mas nunca vai, vai continuar cantando violãozinho no barzinho. Exatamente. E aquela pessoa, às vezes, que nem canta, coloca um alto não tô criticando ninguém, mas coloca um, um som lá. Ela, porque ela tem investimento isso. essa questão exatamente eu penso que o bros para mim é investimento. Foi, investimento foi investimento eu olho isso como investimento eu não teria condições de fazer algo ou de fazer parte de algo tão grande sozinho uhum. né com não tinha nem tal de tirar esquece não, não tem como eu tive até uma experiência parecida que eu tava te falando que é essa essa boy band que eu tive anteriormente não tem condições é, uma, é um outro patamar. O BROS é um negócio muito grandioso, desde gravadora, produtora, tudo. O, o envolvimento das pessoas, é o tanto de profissionais, é um negócio gigante, gigantesco. É, então, o que, que acontece? A gente fazia parte desse projeto, né? Como outras pessoas faziam parte do projeto e não apareciam. A gente aparecia. Era a nossa cara que estava lá. Tem prós e contras. Por quê? Porque, como a nossa cara está lá, qualquer coisa que dê errado, a culpa é nossa. Então, talvez por isso, né, por esses riscos e tudo mais, a gente tivesse que ganhar mais. Né? É, tinha que ter um reconhecimento financeiro maior. Né? Mas, combinado, não sai caro. A gente assinou, a gente sabia o que a gente estava assinando, ninguém, a, ninguém forçou a gente, é, a gente a assinar algo. Mais ou menos também, né porque colocaram uma condição: olha, ou você assina ou você está fora. Também era mais ou menos isso. E... e tinha as letrinhas miúdas. Não, cara, é engraçado que assim. É... É... Eu lembro que <laughs> teve uma situação na assinatura do contrato que tinha um advogado que ele tinha uma, uma, uma deficiência na voz. Né? E... e daí ficava difícil, porque ele ia falar. <laughs> É sério, é sério. Tô falando, não é, não, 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 tô, nem, não tô nem tirando sarro. Na época, Você talvez. Você fechou o contrato na Disney com o pato Donald é, Mais ou menos, porque assim. É, rolou um constrangimento, saca? Assim, de, de tipo, e aí? Você ia perguntar um negócio pro advogado? Ele. Tô te falando sério, é real, é real. Juro para você, eu não sei se foi proposital, eu não <laughs> sei se foi algo que ia, tipo para constranger mesmo e, e, e não sei, enfim, não sei te dizer, mas que isso rolou, rolou. Na faculdade, e eu falei, a gente... ah, velho, quer saber, mano, eu vou estar tá aqui, ó, tô, seja o que Deus quiser. <laughs> e é isso. Então, falando claramente, <laughs> é claro que o projeto poderia pagar muito mais pra gente. E até seria legal porque eles conseguiriam manter a gente por mais tempo, o artista fica feliz, contente, motivado, o projeto anda, e, enfim, todo mundo sai contente, mas também fazer o que? É a escolha. Né? Você fez um comparativo com um trabalho comum, né? tem lá o cara que trabalha no escritório, ganha 10 conto, uhum. você trabalhando no bros, tô, tô, tô usando o seu exemplo aqui. Mas existe um, um contexto diferente. O cara que tá no escritório ali, de repente, tá faltando até dois dentes na frente, tá tudo bem, porque o serviço dele não requer que ele esteja bem. Agora, no caso de vocês, tem gastos que parecem fúteis para outras pessoas, mas para vocês tem que estar tá em dia. É pele, é roupa, é... Sim. é porque uma hora você tá andando na rua, quem quer tirar uma foto com vocês? Tem que estar tá cheiroso, você tem que estar tá bem. Sabe uma coisa que é louca? Ah. É A primeira coisa que eu acho que a gente fez foi comprar um carro tinha que ter um carro, que era um cartão de visita Cada um. na, é, na nossa mente, era isso. Tinha que ter um puta de um carro legal, tinha que morar num lugar legal e é pra manter isso, velho. Então, menino. É, meu, é pra manter isso daí era muito difícil, entendeu? Então, o custo de vida de um artista <laughs> é alto demais. É, jogavam a gente como popstar, né? Mas só que. Pra, Mas você não podia levar... nem no mercado, né? Era não, uma época que o pessoal tava Não tinha em condições. Vocês. Não tinha condições. Então, assim, pra manter uma vida de popstar é caríssimo. E a gente não tinha condições para manter essa vida de popstar. Mas não é a, a gravadora ou sei lá quem que mantém? Fala assim, toma não, seu carrinho. Não, esquece. Não. Vai, hoje não, você tem dermatologista, não, hoje você tem dentista. tudo bem. Tinha, tinha algumas parcerias, né, tinha algumas facilidades, roupa, loja, que até se interessavam, porque assim o Bross estava no auge, era muita exposição. né? Então acaba sendo interessante para marca. Uhum. Então, enfim, eu lembro que tinha figurinha, tinha, tinha chiclete. Do bros? do bros, chiclete, <laughs> chocolate do Bros, isso daí é um produto licenciado. E normalmente, Mas, né? normalmente você ganha por isso. Pô, e a gente esperando de repente vieram com uma caixinha de chiclete para cada um, uma caixinha de chocolate para cada um. falar, tá aqui, ó. Você não ganhou dinheiro do chiclete e do chocolate? Lembro. Não acho que não, não ganhei disso não. Mas era a sua imagem, pois era a imagem é. de vocês no caso. Pois é, tinha cadê, um monte de coisa. Eu... Mentira. É. Quer dizer, quando a gente vê lá, sei lá. Uma boy band. Hoje não tem tanta boy band, eu acho que nem tem boy band hoje, né? Tem. Tem. Então. Aqui no Brasil é. tem o bross. Sim sim. <laughs> sim, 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 sim. Sim, sim, sim. Não, mas estou dizendo assim, que tá nesse, nesse patamar, eu acho que hoje em dia não, não, não tá tão evidenciado. Meninos não. assim, né? E aí, eu fico pensando, toda vez que eu for comprar um chiclete ou um caderno e tiver fora da pessoa, aquela pessoa coitada. Não tá ganhando. Não, depende. Depende do, do teu contrato, não né? Foi aquele contrato que você não leu por causa do Pato Donald? É, pois é, agora você que tá falando, depois vamos <laughs> me, me, me cancelar. Aí, não, pela eu tô, voz do. Pela voz eu Tô voz do fazendo bullying, eu não tô fazendo bullying eu só tô contando uma curiosidade. Curiosidade. Que rolou. Mas é, mas, sei lá. Eu, Pode eu ser. Na, na, na mente, assim, por muito tempo, eu falei, acho que fizeram isso pra, pra gente ficar constrangido, né? E se sentir, a gente se sentir pressionado para assinar. Mandaram para mim aqui que na faculdade de direito tem. É, eles têm que mudar a voz para poder conseguir que as boy bands. <laughs> mas olha só, eu, eu tenho que mudar a voz. Você já imitava o Silvio Santos antes? Ah, eu imito desde sempre, eu acho, desde a adolescência, porque moleque não tinha voz pra, pra imitar, né? Quando minha voz começou a ficar um pouquinho mais grávida, aí eu já tinha esse. Ah. Quais, quais foram as maiores dificuldades é, na banda e quais foram os bônus, os ônus e os bônus, vai, vamos por assim. Vai, é o que eu já te falei, assim, a visibilidade, né, credibilidade, abre portas, conhecimento, uhum. né, networking pra caramba, né? Muita coisa que rola de bom, né? Que você aprende muita coisa, a tua vida vai pra vida artística, né? Vai para um outro patamar. Você já não quer mais fazer as coisas de, de qualquer jeito. Você tem um padrão ali, você tem... Você começa a exigir muita coisa do teu trabalho. Eu comecei a me cobrar demais, né? Então, tudo que eu ia fazer é, de trampo meu, era com um padrão, né? Do que eu já tinha passado, aquilo que eu já tinha vivido, né? Com hum. o Bros. Então... A, a, aumenta, né? E assim é... desvantagem eu vejo que é, assim, por ser rotulado, né? É, é, aquele, aquela coisa que fica rotulada, que fica é, marcada é para sempre. Né? Você não vai ser outra coisa. É Bros. Eu sou o Matheus do Bros. Então dificilmente você vai ser, vai conseguir. Não é como um ator de uma novela que sai de uma novela, vai para outra e vira outra coisa. Eu até pega o personagem às vezes, né? Tem vida própria, né? Cria uma uhum. vida ali. Aquela, aquele aquele ator fica, né? Marcado pela, pela, por aquele papel. Mas Assim, sempre você tem a possibilidade de mudar, mas no Bros, não, por exemplo, entende? Então, assim, eu acho que por isso também a gente deveria ter ganho mais. É, eu, vou, eu quero chegar na parte em que vocês retornam, mas eu quero. Tipo, vai chegar nisso também, mas eu quero perguntar assim: você acha que. É lógico que vai vender seu peixe, né? Mas você acha que a, hoje é funcional uma boy band? no mesmo no mesmo no mesmo estilo de antes porque Matheus, eu não quero ser etarista longe de mim mas a gente sabe que um joelho dói que <laughs> uma pirueta já não vai talvez não vai ser possível então... e aí e a, e sem contar o, o o público ah você diz o nosso caso é, o no nosso caso com como o retorno, boy band é. não mas daí o que, que acontece acho que assim as coisas vão vão mudando com o tempo é, acho que tudo amadurece. A gente amadurece. Sim. Né? Você não pode parar com 15 anos, ah, vou parar de viver. Não tem como. Você te, A tua vida vai acompanhando e você Sim. vai amadurecendo. A tua forma de escrever, de compor, vai mudando. Porque seu né? público mudou também. Isso, o público mudou, mas o público gosta. Por quê? Existe uma nostalgia muito grande, essa coisa do saudosismo, da pessoa querer lembrar daquela época. Quando a pessoa ouve o bros hoje, né? eu posso até falar por mim. Por exemplo, direto eu, eu tô no carro ouvindo, volto, pego no estrada, e, e volto ouvindo algo relacionado aos anos 80, quando eu tinha os meus sete, oito anos de idade. né? Que eu ouvia muita coisa naquela época, então eu quero voltar para aquele momento. Nossa, eu lembro que eu ouvi essa música naquele dia, eu estava fazendo tal coisa, eu sinto o cheiro, tenho essa memória né, olfativa, enfim, de tudo. Tenho várias memórias, né? Vários. É... Estímulos, né? Então, eu penso que com o bros é a mesma coisa. De repente, a pessoa que estava no colégio, ó, oh, esse dia eu fiz amizade com a minha melhor amiga que é hoje, eu conheci o meu marido naquela época e e você vive aquilo de novo. Então, é uma forma de reviver aquilo e, lógico, de uma forma madura, né? A gente pula para lá e para cá eu pulo, eu adoro, né? Pular e assim, a, a, e, e vamos falar uma coisa também, hoje em dia eu tenho, eu tenho os meus 42, mas hoje em dia os 42 hoje não, não são os 42 de, não. sei lá, de, de anos atrás Concordo. aí. Né? Concordo então, com assim, você. É, o meu pai com 42 anos era, era um senhor. senhor exatamente, uhum. era um senhor, era diferente. Né, caracteriza tudo tudo pele uhum. enfim tudo era muito diferente uhum. né então assim eu não me sinto com 42 anos para mim eu tô nos meus 30 e pouquinho sabe eu acho eu acho que a minha pergunta também é direcionada ao ao público mesmo, mas você respondeu, você disse, vocês trabalham muito com essa nostalgia, mas cativa novas pessoas. Então a gente não fica se prendendo a isso, sabe? Uhum. Ai, temos que fazer algo muito atual, uhum. porque às vezes não combina, não orna, né? Como eu vou, como diria a minha avó, não orna, né? Então assim, também não adianta a gente querer fazer falar de Gatinha, eu estava aqui e vou, <laughs> vamos dar um rolezinho ali e vamos, não dá, tipo, né? não tem mais a ver, não combina. Tipo Roberto Carlos falar alguma gíria da. É, anos. porra. não dá, não dá, não, não, não combina. Então Entendi. assim tem que ir, cada coisa no seu lugar, né? Se a molecada se identificar, curtir o que a gente está fazendo, legal. Mas não é, a gente não fica pensando em direcionar. A gente faz a nossa verdade. Hoje a gente pode falar assim que a gente faz. A nossa verdade que hoje a gente tem é um entrosamento, a gente tem uma verdade, a gente vive há muito tempo. Eu tava pensando esses dias, falei, caramba, a gente tá junto a metade da vida, né? Nós verdade? estamos juntos a metade da nossa vida, porque eu tô com 42. Meu, o Bros tem 20 anos, verdade? É metade de uma vida vivendo juntos, então a gente tem propriedade para escrever o que a gente gosta, o que a gente se sente à vontade. Né? Curtir mais o que vocês fizeram naquela época. Porque naquela época, talvez, vocês Exato. faziam pela pressão do trabalho. Isso, ou outra tinha coisa. muita coisa. A gente era muito direcionado. Uh -huh. né? Hoje em dia, vocês fazem e... até com mais amor. Até porque a gente tem um, um, um conhecimento. A gente tem bagagem. Né? A gente viveu aquilo uh -huh. e cresceu né? muito com, com, com essa experiência toda. O... Eu falo meio bravo, né? Eu vou começando é, a... Mas eu já falei para segurança ficar ali. Ele, tá qualquer coisa, sai daquela parte se ele vier a minha... <laughs> Gente, ah, mas deixa eu te falar uma coisa. Ah, por exemplo, assim... Antes de eu perguntar por que o Bross terminou naquela época e, e, e como foi a identidade de vida agora, é mais que um adendo, assim. Eu estava lendo uma matéria que fala sobre moda. E a matéria diz, basicamente, assim, que a moda ela se recicla de 20 em 20 anos porque existe essa nostalgia não só das pessoas que viveram aqueles 20 anos, mas dos filhos das pessoas que viveram. Vou te dar um exemplo melhor. É, minha mãe usava um cardigan quando eu era criança. Eu tinha, sei lá, 5 anos. 20 anos depois, eu vou estar com 25. E o cardigan, para mim, vai ter uma memória afetiva também em relação ao que a minha mãe usava. Então, a moda vai e relança aquele cardigan para que ele tenha essa memória. Ah, a mesma coisa, acho que serviu em relação... A isso, porque muitas jovens da época de vocês hoje são mães. Uhum. E aí, talvez os filhos também podem ter essa nostalgia e gostar do Bros. atual. Sim, e tem e gostam. Tem, uhum. tem muita muita fã que é mãe e o filho, sei lá, tem 10 anos. É, e, ah, trouxe minha filha aqui para tirar foto. E ah, aprendi a gostar do Bros. por conta da minha mãe e tal. E tem isso sim. Por que, que terminou a primeira vez? contrato acabou o contrato acabou o nosso não contrato não queria renovar vocês não estavam no ápice não é que assim é, sendo bem sincero a gente tava, a, o mercado estava passando por uma transição né? o CD já não estava mais vendendo não tava mais vendendo né e, e naquela época a gravadora sobrevivia de venda de, de CD né? não era com show depois que foi eles foram se ajustando e passou a fazer parte também da carreira do artista é, passou a receber também é, porcentagem de show mas até então, eles recebiam só de disco e tinha muita pirataria. Né? Então, já não tava mais vendendo. Então já não era mais interessante. Tudo daquela época ali, né? Praticamente parou. Né? Várias bandas e artistas meio que. E aí, o que, que a gente faz? Né? E no nosso caso, a gente tinha um contrato que ele se encerrava, né? e a gente foi, foi meio que avisado assim, ó, vai acabar e abraço, né? Cada um segue seu caminho. E tudo bem. Você já né? sabia o que você ia fazer pós? Eu tinha uma banda, né? Lembra da banda ah, que eu você tinha isso? É, é, eu mantive ainda? a banda. Você eu... conseguia fazer show com ela? Então, conseguia até de vez em quando, né? Fazia uhum. algumas coisas, tal e mas eu mantive. Daí eu até gravei um trampo com a banda. Enfim, mas... Duas bandas, quantas pessoas tem na outra banda? Tinha... tinha. Não tem mais, essa banda ah. não tem mais. Mas tinha, é, éramos em quatro. Quatro lá, cinco cá, nossa. É, não, mas era bem, bem, dava para conciliar. Era bem de boa mesmo. Tocava bem de vez em quando a outra banda e... O estilo era mesmo do Bros, não? Não, não, era um, era banda de pop rock. Né? Era até mais um pouco mais classic rock mesmo. Uhum que eu gosto bastante cresci ouvindo né rock. É esse estilo que eu você gosto gosta. eu gosto eu sou pop tá hoje eu falo assim hoje eu tenho consciência que eu sou um cantor eu sou uma pessoa pop gosto muito do pop né? mas eu tenho bastante influência do rock né tanto é que eu tenho uma banda de pop rock também hoje que chama Relieve. Eu vi, eu ia te perguntar, eu vi você divulgando nas suas redes sociais. E eu falei assim: olha. Sim. É uma banda cover, a gente toca as músicas que a gente gosta, que a gente ouve, que eu sempre ouvi. Eu gosto disso. É um, o, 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 o formato cover eu gosto demais, eu acho bem legal. Eu gosto, é uma coisa que eu sempre quero ter, independentemente de qualquer coisa, porque é uma coisa que, sei lá, que me agrada, sabe? Me preenche de alguma forma. E, e aí, nesse período, até a ideia de retomar com o Bros, você ficou na, na banda? Isso, fiquei com a banda, daí eu fui pro teatro musical. A banda acabou em 2007, uhum. tá? O Bros acabou em 2005, mantive a banda por mais dois anos. A gente acabou essa banda que a gente tinha por conta da distância. Eu tava já em São Paulo, tava instalado lá, a banda toda era de Sorocaba, não tinha condições, a logística era muito difícil, né? E acabou que me né, encerrou. E daí eu fui pro teatro musical, né, abriu essa, esse espaço esse like. aí, e eu fui pro teatro musical, nunca tinha feito teatro na vida, e rolou, amei demais, eu fiz um espetáculo chamado Aida, né, que é da Disney, que é uma, é uma versão da, da ópera, acho que é de Giuseppe Verdi, né, da ópera de Giuseppe Verdi, tem a versão pop da Disney do Aida, que, que são músicas do... Desculpa, fala do quê? A Ida, tô... é. são, ó, são músicas do Tim Rice e Elton John, né? a mesma parceria do Rei Leão, só para ter uma, uma base. Uhum. Mas a Ida é, fala do. do é, passa ali no tempo do Egito e tal, e a, o exército egípcio captura a princesa de Núbia, e daí, assim, eles se detestam, entendeu, na verdade, assim, tipo, um, um não suporta o outro, e daí eles se capturam sem saber que era princesa, de repente o general do exército egípcio se apaixona por ela, por uma escrava, né, até então ele acha que é uma escrava, ele vai se apaixonando, depois ele descobre que é uma princesa. Existe isso na né? Disney, o desenho não? O desenho não, né, nem live action, nem nada, mas é, tem o um musical da Broadway. Olha, eu consigo assistir, não? Fiquei curiosa. Tem, tem coisa no YouTube. E você era quem? Eu era o Radamés, era o general. Hum. <laughs> Eu era o general do exército, gente. Gente, uma coisa que eu não falei no começo da live, mas eu vi que o João tá mandando aqui para mim: são perguntas. Se vocês quiserem fazer perguntas para o Matheus, é só vocês mandarem ou R$5,00 pelo Superchat ou cinco reais pelo Pix, que está na descrição do vídeo, e aí a gente passa é, as perguntas para ele. E esse valor vocês sabem que é revertido para os gastos que a gente tem no canal, já que nós ainda não temos patrocínio. Mas hoje em especial, Carol Lima. Que cuida dos meus cabelinhos, já deu um trato aqui. E ela também cuida de loiras, tem design de sobrancelha, tem manicure, tudo maravilhoso. Vou deixar o endereço dela também na descrição do vídeo. Vocês podem é, ir lá. E, gente, a Carol não é só minha amiga, não, tá? Ela realmente é uma puta de uma profissional. É mais profissional do que puta. Já falei para ela. <laughs> Precisamos resolver isso. Chegou algumas perguntinhas aqui, eu vou. Eu vou fazê-las. E aí, a gente continua aqui no nosso bate-papo, pode tá ser? Tá bom? Claro. Vamos ver, gente. Gildo! Outro dia eu falei Gilson, ele ficou bravo comigo. O Gildo sempre manda pergunta, já é membro do canal há algum tempo. Ele falou: Paula, não sei se está mais abusando da beleza hoje. Se é você ou o Matheus? Quem está abusando mais da beleza hoje? Se é você ou o <laughs> Matheus? Eu, lógico! Esse feio! Beijos pra ele. E... e não esqueça, meu nome é Gildo. A Beijo, conheceu. Gildo! Gente, o Matheus eu conheci ele alguns dias atrás aí. E eu vi ele, tô, tô pensando nem vou conversar muito com esse menino, que esses moleque nessa idade. Aí ele me falou a idade dele, eu falei, o quê? Tipo, <laughs> desculpa, agora que você já falou, eu posso falar. 42 anos, gente. O que, que você faz? Você toma formal de manhã? À <laughs> tarde à noite. A eu tarde, depois a eu noite. durmo, fico três meses dormindo. Num congelador. <laughs> Daí eu... Porque você tem a mesma cara, praticamente, de quando você. Eu digo praticamente porque você mudou o cabelo. Você assim, é muito louco, porque sim, eu, eu, eu me cuido, né? Eu tenho todo um cuidado, mas. Eu acho que, é, que, a, que a mente né, ajuda bastante, uhum. né? Porque eu sou assim, eu sempre fui, alegrão, molecão, uhum. sabe? Tenho esse, esse espírito, né? Mas você come normal? É, você, pô, come, não, você come eu, um hambúrguer? Olha, Uma pizza? É, eu não, não vejo problema em um comer. Pudim. Não, não pudim eu amo, pelo amor de Deus. Eu faço pudim, inclusive. Ah. Eu, e modéstia à parte, o meu pudim é o melhor pudim. Ixi. E assim, eu como um hambúrguer. Às eu ia vezes te oferecer para você comer meu pudim, mas. Mas eu... não tem problema. A tá. gente pode experimentar mas assim não tem problema em comer pizza, comer hambúrguer, ah. mas desde que seja moderado, né? Não precisa também chutar o balde e comer todo dia. Igual mas, eu que como, mas todo eu vou para academia regradinho, né? Eu tenho uma alimentação boa, daí de vez em quando eu como uma coisa sem exagerar também, sem Entendi. encher, comer uma pizza inteira, né? Aquele mas convite para comer com a minha galera hoje comer lanche nem rola, tá na dieta. É... <laughs> Fernanda, Fernanda Branco, sou sua fã, você é meu crush desde a minha adolescência. Paulinha, um super beijo, obrigada por trazer esse maravilhoso no seu podcast. Fernanda, a Fer Fernanda parece tão jovem, ela falou que é sua fã desde a adolescência e você é o crush dela. Olha. Fernanda, depois eu vou te falar, Um beijo viu? pra Fernanda. Um beijo pra Fernanda. Deixa eu ver quem mais aqui. Carol Macedo, talento sem igual. Fui no show do Bros em São Paulo e foi incrível. Venha para o Rio de Janeiro. Um beijo para todos vocês. Vocês têm planos de turnê? Sim. Sim, a gente tem e estamos conversando a respeito, inclusive. Uhum. É, provavelmente vai rolar e vamos, vamos ver. Vamos ver, logo mais aí. Nesse, nesse retorno vocês começaram. Gente, eu já li as outras perguntas, tá? Nesse retorno agora vocês iniciaram onde? Então, o convite é, veio, na verdade, na pandemia, pra gente fazer uma live solidária. Uhum. É, a gente decidiu, na verdade, gravar um vídeo. De onda... quem veio o convite? O nosso. Você, entre vocês Nossa, Entre né? a gente, primeiro, para fazer esse vídeo, para gravar esse vídeo de uma música nossa, uhum. aquele. É, aquele padrão de, de vídeo de pandemia, cada um na tua casa. Né? A gente fez ali dividir a tela, dividida, gravamos esse vídeo. Daí, logo na sequência, veio um convite de uma produtora pra gente fazer uma live solidária. Né? No intuito mesmo de ajudar, de, enfim, de, de arrecadar. E a gente foi, a gente fez a live. Foi muito legal. Teve uma visibilidade muito boa que a gente nem esperava. Né? E a gente decidiu ali, falou: gente, vamos retomar. A gente vai ter que voltar a duas casas aí porque vocês fizeram a live e tudo, mas eu sei que por um bom tempo, até você me confirmou isso, vocês não podiam usar o nome ah, Brás. Tá, mas... Como que chegou nisso, de poder usar? Acabou e poder usar... o tempo, passou o tempo que, que tinha. Acho que eram 10 anos que não podia usar. Caraca! Por 10 anos não podia fazer nada... Assim, tipo, relacionado a bros mesmo. Ah. Né? Tanto é que, às vezes, aparecia um, ia no programa de TV, às vezes juntava três, quatro, daí o apresentador, eu juntei o bros aqui, daí todo mundo fica meio assim. Não! <laughs> Socorro, meu advogado é, não tá tipo, aqui. Meio isso, né? E... Mas, assim, é, quando acabou esse, esse tempo, daí a gente dia fazer, só que é aquilo que eu tava até te falando, o Bros é uma marca que teve uma visibilidade muito grande exposição, muito investimento então não é da noite pro dia que você chega assim, ah, vamos juntar o Bros e vamos fazer um trabalho, não, tem que ter muito investimento, muito cuidado é, não é uma banda que está começando, né, então assim, tem que ter todo o cuidado do mundo porque às vezes para fazer de uma forma para fazer mal feito é melhor não fazer deixa a história bonita ali sendo contada e tá tudo certo né? e a gente tem consciência disso. E aí quem fez esse investimento pro início? Não, na verdade, desse assim, retorno? as coisas começaram a rolar, né? Ah. É que a gente está num outro período. Hoje a gente tem internet, hoje a gente tem uma série de coisas, as coisas viralizam, hum. tem os fãs que apoiam, então assim, é esse esse show que a gente fez agora de 20 anos, por exemplo, né, Foi um show pontual, uma comemoração, é um aniversário, né? Então a gente a gente sabia que ia ter bastante gente, a galera ia estar lá para curtir, é, então assim tudo tem que ter um certo cuidado. para tô falando isso porque perguntaram, ah, vai ter turnê, então a gente tá né, entendendo aqui como que funciona também para a gente poder é, tomar os caminhos, os melhores caminhos, né? Você sentiu? Eu sei que sim, né? Mas você sentiu uma boa, um bom um bom acolhimento nesse nesse retorno Sim. porque você sabe que quando vocês voltassem não ia ser mais igual quando deu aquele boom inicial com certeza mas daí como que você esperava Qual a expectativa é o que eu te disse a gente não tinha expectativa de conquistar um novo público de estourar não a gente só queria estar tá em contato com, com os fãs que já já já, já acompanham o trabalho desde sempre alguns estão lá nem nem sabe tem gente que nem sabe que o bro está na atividade de novo então a nossa intenção é alcançar essas pessoas de novo e avisá-las né, que o Bros está de volta e, e poder apresentar para elas, né, estar junto com elas de novo. Como é lidar com a mídia? Como era lidar com a mídia? E como é lidar com a mídia? A diferença da mídia naquela época para hoje. Eu não estou falando só da cobrança da mídia, uhum. que é isso que eu quero entender também. Por exemplo, hoje nós temos um, o politicamente correto, naquela época talvez a gente poderia é, falar mais tanto, coisinhas. É. É, divulgação. Eu quero saber tudo. A mídia antes e a mídia hoje, como era, como é. E o que, que você faz para. Porque hoje, hoje eu falo por mim, eu tenho que rebolar às vezes aqui que eu falo, ah, eu falo, hum, não posso falar isso. Aí eu desvio. Eu imagino para vocês né, até é, na, naquela época era muito televisão né uhum. e o Bros era total televisão sempre foi muito televisão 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 né então hoje a gente tem uma era de internet então a gente está se adaptando também então naquela época era completamente diferente muita rádio né a gente fazia muita divulgação em rádio a gente recebia muita carta olha que engraçado isso né carta. parece que o que, que é isso a carta a gente é um recebia, papel tá é... gente escreve a gente quem... recebia muita carta então, tinha muito encontro de fã, tinha fã no aeroporto, porque não tinha essa, essa coisa de conseguir seguir pela rede social, por exemplo, né? Então hoje as pessoas iam na porta. Isso, pra poder seguir a gente. Era, os nossos seguidores eram assim, ó. Olha, deixa eu ver aqui, ó. Tem, ó tô com 100 seguidores hoje. Era mais ou menos isso. Ah, os comparativos né? eram, ah, eu tenho mais seguidor que você, 50. <laughs> então, assim, era muito dessa forma, né? meio, meio, meio analógico. É desesperador, né? não é? Não era... é desesperador? Porque o mesmo fã que te ama é aquele que quer arrancar um pedaço de você pra levar pra casa. É, era, era complicado. Tinha umas pessoas que vinham, assim, puxavam mesmo, queriam pegar, eu ficava com medo. Tinha a gente ficar preocupado e, e é isso que eu falo e volta naquilo que a gente tava falando antes por exemplo vocês não tinham dinheiro para investir num segurança não num... vocês não andavam todo mundo cada um com segurança andava ah não mas é, é que eu tenho uma coisa muito engraçada também é... você sabe correr É, é também mas é, é engraçado que quando você tá com segurança tem alguém junto ali tem um, um, uma dificuldade parece que a pessoa fica mais <laughs> Se você tá sozinho de boa, a pessoa vem... Oi, Matheus, tudo bem? Será que a gente por pode gente tirar uma mesmo. foto? Ah, claro. Tá. Acabou. Quando tem uma muvuca, tem um segurança, tem... Não sei o que que, que... Dá um desespero, acho que, na pessoa. Não sei o que que rola. E é muito engraçado isso, porque era exatamente isso que acontecia. Tá, e daí a mídia da época tinha, por exemplo... O que, que é? Sétimo Céu? As revistas que faziam fofoca? Ah, é, tinha, mas um, não era pesado, não. não era não é. bem tranquilo. Ah, sei lá, tava na festa tal, não uhum. sei o quê. É, tinha muito aquela coluna, assustada. Emagreceu 2 né? quilos, ele só é, come. Mas era uma coisa mais, mais direcionada, né? Uhum. Não, não, tinha tanto, não tinha tanta polêmica, não. Era bem de boa. Mas e com o retorno de vocês, a mídia veio também? Não, de, também de, de boa. De boa. O Bros nunca foi polêmico, que né? Bom. Nunca foi um, um, um grupo assim que tinha uma polêmica, que tinha algo. Eu acho que foi a, a, a polêmica... Essa coisa do contrato, de sempre perguntar ah. ah, por que, que acabou. A ah, pergunta de sempre, por que, por que, que, que acabou? acabou? Ah, mas vocês ganhavam pouco? Então vocês... eu nem pude ser original, é isso que você quer dizer? Não, tá bom, infelizmente gente, não. <laughs> mas assim, eu tô contando com mais detalhes, pelo tá. menos. Ninguém sabia do, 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 do contrato lá da, da nossa situação constrangedora. E do advogado. É, exatamente. <laughs> advogado da Disney. E, e, é. e aí, ainda na mídia. Uh, Para vocês divulgarem. Na época era por rádio e televisão, hoje vocês estão usando as redes sociais. Redes sociais, é... É... plataforma de streaming. Né? Antes tinha Jabá, hoje tem também, não? Não, que eu, que eu saiba, não. A gente, pelo menos assim com a gente, não. A gente faz um trabalho mais direcionado no digital, né, uhum. que é Spotify, Deezer é, music. Então você sobe a música para uma plataforma. Acho que hoje em dia você tem tem mais essa autonomia, né, de, de, de controlar o teu trabalho, de saber o que, que tá rolando, o que tá gerando ali de, de plays. O contrato de hoje é similar o de antes. vocês vão ficar mais dois anos. Então hoje a gente tem uma autonomia. Se é. vocês quiserem acabar amanhã, pode. Digamos. A gente não, a gente, é, é. a gente não é na verdade assim. A gente vai ser bros para sempre, né? Então a gente tem essa, essa liberdade de estar tá hoje, de não estar tá amanhã, mas a gente está depois, a gente pode estar tá quando a gente quiser. Vocês podem seguir, inclusive, carreiras isso, como era antes, você tinha isso. sua banda e também estava. Tá é, é, a gente vai fazer isso, a gente está fazendo isso, né? Uhum. Então assim, o Bros, pra gente, é um, é um amor que a gente tem, é uma coisa muito especial, né? Que, que une a gente, que a gente, quando se une, vira Bros, né? Então, isso que é legal, Participaria de reality? Olha, eu não sou muito apegado com reality, eu nem assisto, para falar bem a verdade, eu não acompanho. O André participou da Fazenda e eu não consegui acompanhar direito. Eu vi algumas coisinhas aqui e ali, mas assim, eu não, não consigo, eu não, não tenho essa. Não, não me chama atenção, sabe? Não me identifico. Então, acho que eu não conseguiria viver isso. É, o, o Bros era um reality, mas era diferente. Né? Uhum. Com foco na música. Não não era. Não na 24... personalidade das é pessoas, Não era ah. 24 horas, não tinha essa coisa de ficar sendo gravado e ficar. Pô, não, acho que a minha paz vale mais. <laughs> Nem um milhãozinho? Ah, vai ganhar um, um milhãozinho mais, se conquista vai. de outra forma, vai trabalhar, vai fazer qualquer outra coisa. Assim, se tem uma coisa que. É, não me chama atenção, não, não me motiva, é o dinheiro, tá? Assim, lógico que. É, você é motivado a trabalhar, ganhar dinheiro para pagar contas, enfim, para sustentar os seus sonhos, suas vontades, mas assim, eu não passo do meu limite, entende? Eu não, não tenho essa ganância absurda de querer fazer qualquer coisa por dinheiro. E tem coisa que não paga a nossa paz, né? Não, não paga. Nada paga a nossa nada paz. Nada paga a nossa paz, é verdade. Deixa eu ver mais um pouquinho de perguntas aqui que enviaram. Quem quiser enviar pergunta ainda dá tempo, tá, gente? É, cinco reais pelo Pix ou pelo Superchat. E eu direciono a pergunta para o Matheus. Matheus, dizem que toda criança chamada Matheus era espivetada. Matheus e Tiago, eu sei que esses dois nomes, sério, Bah, Eu aprontava bastante. Que signo você é? Gêmeos. Gêmeos, se você quiser ir embora agora, para ficar brincando. <laughs> Não, é minha grande amiga de Gêmeos, amo. Nhão, é... Um, Camila Gobi 2013 eu era fã, nunca tive a oportunidade de ir no show do Bros. Dia 8 fui em salto. Vocês acham o de salto? Nem acreditei, realizei meu sonho de infância, eu amo demais. Que legal, como é o nome dela mesmo? É a Camila. Camila. Camila, Camila, oh, Camila, um beijão pra você. É, nós estivemos em salto, na verdade, fazendo uma participação no show do Oscar, que é um dos integrantes do Bros. Uhum. E ele é de salto. Ah, ele é natural salto de salto. E isso, é natural de salto. E daí ele foi fazer o show dele lá e a gente foi fazer uma participação no show dele. Como que Bros como vocês estão selecionando, selecionando onde fazer show? Por exemplo, vou fazer meu aniversário, posso convidar o Bros? Não. não. <laughs> não é, assim, na verdade, o que, que a gente tinha era esse planejamento de comemorar os 20 anos do Bros, né? Então a gente estava. É... Trabalhando esse momento especial, que é um momento único, né? 20 anos, poxa. Então a gente não podia deixar passar em branco. Daí é, veio esse convite do, do Oscar para a gente fazer participação no show dele e a gente fez, porque tava perto também. É, uhum. Foi um próximo do outro, né? Dia seis. Passado a gente fez o show de 20 anos. Como tava todo mundo em São Paulo, já aproveitou e foi lá fazer uma participação no show dele. E eu acho que é legal que entra isso que você tava falando. É, é por amor, é o carinho. Tipo, vai estar com um companheiro lá, um amigo de trabalho, vão fazer uma coisa bem bacana. Fica divertido agora, Sim, né? né? Aquela é muito pressão legal. de. É muito gostoso, visitar. a gente se diverte muito. É, o Diego Oliveira falou assim: as minhas amigas POC e eu somos doidas no Bros. <laughs> Como foi a relação da banda com a comunidade mais? É Achei maravilhosa essa pergunta. É o, o nosso público, né, ele é, é bastante, assim, tem... A, acho que é a maior parte, inclusive, LGBT, que a, a, a a Eu me perco, é, tá eu, eu me perco total, mas eu já mando no LGBT ali. Então, é, a gente sempre teve essa galera uh -huh. que acompanha a gente e... Meu, pra gente é muito legal, né? Poder ah. entender um pouquinho, tá junto com a galera, tá... Enfim, é, a gente tenta retribuir da melhor forma também, né, esse carinho. E é muito bacana. A gente, inclusive, fez o, esse show de 20 anos, foi na RAI em São Paulo, que é uma casa que, bem frequentada pelo público LGBT, né? Então, ah. então, assim, foi muito massa. A gente tem o um máximo respeito, carinho, amor por, por, esse, por, por todo mundo, na verdade, de forma igual. Você se identifica hétero? Eu, me, eu sou hétero, porém hum. eu não fico af, afirmando, sabe? Eu acho ah, feio quando a pessoa claro, fica querendo claro. afirmar. Eu, eu não, mas meu. é só pra saber, porque daí vai a sequência da pergunta. Tá. Se, se você, em algum momento, sei lá, ai, tem um amigo de eu e ele e. Não sei. Como assim? Sei lá, beijei, Ai, beijei não, o Sebastião. Não. Não, não, o não, meu é muito primo. engraçado, né? Porque assim, eu fui, inclusive, muito. Tu, posso falar isso zoado, né? para uh -huh, fazer tem, até ter uma relação, é legal você perguntar isso, porque assim é o fato de fazer parte de uma boy band, uh -huh. né? Traz aquela coisa do, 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 do top né? De querer é eh, não sei o que, o cara quer viadinha, sabe aquela coisa assim? Por, por você, simplesmente você cantar e dançar. Então tinha muito essa coisa da zoeira, uh -huh. né? Comigo, não sei se com todo mundo, mas comigo tinha muito. E, assim, eu tava olhando suas fotos achei que tinha um cabelinho e, então que... a, a, naquele momento que era bem mais mais novo né eu me incomodava um pouco com isso a partir do momento que eu, é que eu amadureci cara eu é, quer saber velho não tem né você é. vai entendendo você vai então assim por isso que eu, que eu penso dessa forma é, eu não, não fico querendo oh, não que não hein não não que não porque daí pô daí é, daí que é mais você é como que é mais né, como que eu posso dizer? Eu que precisa. Eu tava vendo um memezinho na, no Instagram que o cara vai cruzar a perna e tá assim, gay. Não sei se já viu. É uma é, voz tipo... de fundo fala gay. Ele vai cortar. É mais suspeito, né, Ele Fica... vai comer a banana gay. Ele para de comer a banana. Tipo assim, que, que é, ted tipo... né? Que triste você ter que ficar se controlando. E eu achei interessantíssima a pergunta do Diego, porque o, o meu canal. É, Matheus, é, eu sou uma pessoa trans, então às vezes eu tenho. Eu, eu, às vezes não, eu trago, abordo a, a ideia. Eu sempre falo para pessoas que não é só sobre transexualidade. Hoje, por exemplo, a gente está falando sobre música, sobre, enfim, esse, esse mundo pop. Mas eu acho legal também a gente ter o espaço para entender como é a cabeça das pessoas que não fazem parte da, da sigla da diversidade LGBTQIA e é Então eu achei bem interessante a pergunta é, do Diego. Obrigada, viu, Diego. Um, quem mais? Um... Nossa, que legal. <laughs> Nossa, que legal, jogaram uma boa. Não, legal que fizeram ah, perguntas. Me xingaram, assim, que legal. eu acho que são perguntas legais, pra, uhum. até para divulgação de vocês. A Morrara, desculpa, Morrara, se eu falasse o nome errado, tá? tá é com H, Morrara ou Moara? Me perdoa. Moara Fernanda disse: oi, qual foi o seu momento favorito do show de 20 anos? Momento favorito? Você acha que o, o todo ali, né? O, o todo foi muito legal poder estar com, com a galera de, que a gente conhece há muito tempo, que já acompanha a gente, poder rever aquelas pessoas e sentir aquela, aquela nostalgia, como eu te falei, né? Parecia que a gente estava há 20 anos, né? Olhando lá pra trás, né? Então, é, eu acho que num todo foi muito especial pra o, gente. O todo, né? O foi. todo, o não todo. Teve não aquela tem... música, naquela hora que você não, lágrima. Num, num, é, putz, eu sempre me emociono quando as pessoas começam a cantar, sabe tudo. E é, a música Se Você Não Está Aqui, que é uma música que eu, que eu tenho um, uma parte que eu canto um pouco mais ali. É, pra mim é muito legal assim, né, cantar aquela música. Eu gosto muito dela, me identifico com ela. E ouvindo a galera cantar, todo mundo cantando assim, Pô, eu falei: o que, que é isso, velho? Tá. É, As é músicas já eram planejadas para vocês? Ou vocês escreviam? Assim, é, existe uma, uma, uma direção musical, né? Então, enquanto o grupo estava sendo formado, já tava tudo pronto. Hum. É, mas assim. Lógico, porque. A já galera era... tem visão, né? Todo mundo. Pô, quem era a gente ali começando, né? Pra dar um palpite, né? Mas dar... vocês poderiam? E ainda assim, eu me lembro. Que na época o presidente da gravadora era o Alexandre Schiavo, da Sony. Ele chamou a gente ainda para. É, isso no segundo disco, chamou a gente, reuniu a gente para pedir opinião, deu uma abertura para gente muito legal, sabe, para escolher música de trabalho. Então ele sempre foi muito, um cara muito gentil, muito gentil. Um abraço Mas... para ele, Alexandre Schiavo, grande. Alexandre, eu quero cantar. Se quiser. <laughs> viu mas vocês poderiam. Se você quiser escrever uma música, vocês poderiam. A gente tem músicas. No, tem, tem uma música no, no, no CD segundo ato, o segundo CD, porque o primeiro já estava tudo pronto, né? Ah, mas tá. o segundo a gente colocou acho que duas músicas. Três, eu acho. De quem? Sua. Nossa. Ah, mas como que era escrever? Porque escrever, cada um escreve um pedacinho, é isso. É, a gente vai escrevendo junto. A gente eu, escreve junto. Eu a gente se junta. te amo. A gente se junta. Não, não, a gente se junta. Ó, vamos escrever aqui a tal coisa. Começa a escrever a música, daí cada um vai dando uma ideia. E vai formando a letra. E a melodia. E tudo. DG fez uma pergunta maravilhosa também. É, quais são suas referências musicais, músicos, vocalistas? Referência. Etc. Eu é. falei um pouquinho que eu tenho bastante influência do rock. Do né? Rock. então. É, eu sou de época, tá? Eu gosto muito de, de algumas coisas. Pô, num, num determinado momento eu é, tive uma influência muito grande de Bon Jovi. num outro momento Pink Floyd, uhum. num momento eu tinha muita, influ mas muita influência de Michael Jackson, né? num outro momento eu tava ali ouvindo Elvis pra caramba, né? num momento eu tava ouvindo N-Sync, Backstreet Boys. Né? Então, assim, sou muito de, de, de momento, tem várias Esse referências. Momento. Nesse momento. É, eu, tava, eu tô ouvindo muito um disco que eu não tinha ouvido ainda eu achei um pecado do Chris Cornell né, o Chris Cornell ele fazia parte é, de uma banda chamada Soundgarden, que depois ele virou solo, depois foi pro o Slave, depois retornou o Soundgarden enfim, mas é um disco solo dele Chris Cornell, e eu tava ouvindo esses dias um disco de 2015 que assim, é muito atual muito massa mesmo assim, eu fiquei encantado e tô ouvindo ele direto Direto. Pego estrada, coloco, porque é assim, encantador. Legal. Eu gostei da pergunta do DG, porque é isso, né? Vocês, como estão cantando, vocês também têm uma, uma percepção do que vem de fora. Sim. Quando eu digo de fora, é de fora da banda, mesmo que seja nacional. Ó, eu, assim, nacional, tá? Falando de banda nacional, eu gosto muito, mas muito de Legião Urbana. Ah, Legião Urbana. Eu gosto muito. O Beat citou Legião Urbana aqui também. É, então. E tem outros negócios. Quest, por exemplo, que para mim. É uma banda pop muito legal. Raimundos, que eu gostava demais. Também pegou um momento da, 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 né, da minha adolescência ali. Mamonas, pelo amor. Mamonas, nossa, eu me acabava. Foi o primeiro show que eu fui na minha vida. Nossa, e era o ápice, né? É. Tipo, os shows lotavam. Primeiro, primeiro, eu acho que o único na época, né? porque foi só o show dos Mamonas e não fui nunca mais em show. A, a Suzane de Azevedo falou assim, o que, o que pensa sobre quem está desde o começo até hoje com vocês? Acredito que... Beijo, Suzane. Acredito que é como fã, né? Tá aí acompanhando vocês até Olha, hoje. Olha, persistente, é Brincadeira. A Suzane eu conheço. <laughs> pra... Você conhece? Eu liber... Conheço, Suzane. Ai, ó. É, o que eu falei, são pessoas especiais pra gente, né? Hoje a gente tem uma proximidade maior com essa galera, sabe? Uhum. Tipo pode interagir melhor também não tem mais aquela barreira que tinha antigamente e a gente fica muito grato né assim é, é muito gratificante mesmo a, a pergunta do, do giro ele o giro fez a pergunta a gente comentou sobre giro mas eu vou reformular a sua pergunta é Mateus assim como o André e o Felipe é, você já recebeu algum convite para participar de, é, de algum reality quando virá para Recife Olha, um eu beijo pra Recife. Tô indo pra hein, Recife amanhã. Inclu... Mentira. Tá falando sério? Não, Nossa, eu falei: gente, espera ele na, no aeroporto. É, já recebi convite para reality. reality, quase entrei, mas chegou nos 45, falei não, é aquilo que eu tava te eu falando. Acho que foi um, como que é o nome? Quando eu fui pesquisar, tava que você estava. Eu falei assim, gente, mas eu e daí eu fucei, fucei, você não tava no reality. Eu falei, mas aqui tava dizendo inicialmente que, que era, mas era uma fofoca muito antiga. É então, não, mas eu não, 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 optei não, não, por, quis por, não. é o que eu te expliquei, assim, ah. eu acho não é minha verdade. Claro. Sabe, no, pelo menos agora, como eu te falei também, eu sou de momentos. Eu sou de, eu sou gêmeos, né? Gêmeos. Então, então toda hora, eu tô, cara, eu tenho uma, uma dificuldade imensa para escolher qualquer coisa. Eu entro no mercado, por exemplo, é um passeio para mim, porque eu vou para um lado pegar uma coisa, daqui a pouco eu vou para lá, daqui a pouco eu tenho que voltar para lá de novo. Fico, será que eu levo esse? Será que eu pego esse? É, é assim, é muito difícil. A minha gente, a minha vida é muito difícil, assim, para <laughs> <o que> <laughs> a pego, minha personalidade é muito complicada. Ascendente em Libra. Deve ser. O, quando. É, Agnes Cordeiro, Paula. Ah! Tempo. Tempo. Não, é porque. Eu tava tentando entender primeiro. A Agnes falou, Paula, por que ele, ele resolveu mudar todo o visual? Só lembrei dele porque eu olhei o Insta. Ele parecia japonês, com o cabelo escuro e o olhinhos espremidinhos. Ele ainda tem um olhinho puxadinho. Eu sei que o, o Jean, né, Ele é descendente, eu acredito eu. Mas, no caso, você tinha o cabelo escuro. Por que que deu para você mudar? Que, por que que você falou, vou mudar? Na verdade, antes do Bros, eu já, eu já tinha um visual... Mais, mais clarinho, assim, de cabelo mais claro. Sim, loiro, algumas mechinhas, né? Eu, eu, eu tinha, antes do Bros, tá? Sempre curti, assim, sempre ah. tive essa, esse cabelo mais claro. É, daí no Bros, né, inclusive no Popstars, se ela pesquisar lá, quando eu participei do Popstars, eu tava com o cabelo mais claro. Daí no Bros, eles optaram por deixar meu cabelo escuro. Né? Mais natural mesmo, tinha algumas mechinhas, mas muito de leve. Mas fizeram aquele visual meio de roqueiro inglês, cabelinho jogado que depois virou emo, né? Mas não era. Na verdade, era um roqueiro inglês, aquela onda meio de Londres, meio Beatles, ou né? E daí, pro segundo CD, eles resolveram dar uma platinada. Só que ficou meio. Ficou meio Giovanna Antonelli na época, né? A Bárbara, que era... Acho que era a Bárbara de ah, alguma, né Eu lembro. Ficou meio Giovanna Antonelli, porque a ideia era ir pro The Calling, uh -huh. pro Anthony Kids do Red Hot Chili Peppers, uh -huh. né? Que tava com o cabelo platinadão. Uh -huh. E daí, se fosse nessa época, ia virar meme, né? Tipo, mirou no. O Antônio Kids acertou na Joana Antonelli. <laughs> Joana Antonelli. Na Ana Maria Braga. <laughs> e ficou nessa onda aí. Uhum. Eu fiquei meio, meio, meio chateado, assim, sabe? <laughs> daí eu mudei de novo, voltei pro, pro, pro escuro e fiquei. Né? Tive cabelo longo durante muito tempo. Meu cabelo cresceu, tava meu enorme. E eu gosto de mudar de visual. Já raspei a cabeça, inclusive. Uhum. E, bom, daí dessa vez. Acho que a gente quis trazer essa memória, né? Do, do cabelo platinado que eu tive naquela época. Uhum. E foi isso. Na verdade, é sempre bom mudar. Oh, quem mais mandou aqui? Gente, vocês arrasaram, hein? Você tem fã, hein? Um... É, cheguei no finalzinho. Quem falou foi Levily. Cheguei no finalzinho. Matheus, você já morou fora do Brasil ou foi um surto meu? Se sim, como foi a experiência? Já morou fora do Brasil? Não, não morei fora. Eu cheguei a ficar uns três meses. É, fui para pro, os Estados Unidos para conhecer e fiquei lá um tempinho. Passei meu tempo. Que muito cidade? Bom. Eu fui para o estado né, de New Jersey. Oh, New Jersey. Tem bastante brasileiro tem, lá? Tem, né? tem bastante brasileiro. E fiquei lá por um Mas foi na casa de quem? Ou foi de amigo Na casa de amigo. Fui, ah, com, a tá. Fui com, com a Evelyn. Ah, a gente tá, ficou tá. Lá uhum. curtindo. Que legal. É, muito bom. Muito gostoso. É diferente. Pra... É porque assim, eu, é, eu. Pô, você vai pra Nova York, né? Não é. Eu nunca... Como eu tava te falando, eu nunca imaginei que muita coisa poderia acontecer na minha vida, né? Eu nunca imaginei pisar em outro lugar, por exemplo. Né? O máximo era de Sorocaba pra São Paulo e <laughs> tá tudo certo. É, mas é muito legal porque você, eu assistia muito filme, via muita coisa, então acaba sendo uma coisa meio mágica, claro. né? E a galera falando, o gringo falando, ele fala diferente, muito. ele tem uma tonalidade diferente. Então parece que você tá num filme. Você tá ali tá ali, vai pedir qualquer coisa, tá falando para você tá, pô, caraca, velho, eu tô num filme. Calma lá. <laughs> então é muito legal, Essa muito, memória também. É a muito. É muito mágico. A gente cresceu com a cultura americana também, Sim. né, nos filmes, sessão da tarde, e Lagoa Azul, e enfim. Lagoa Azul, caramba, hein? O <laughs> que, que é isso? <laughs> para, não me envelhece mais. Oh, mais perguntinha. Um, uma, é... Oi, Mateus, foi Quem falou primeiro? Paloma Machado. Oi, Mateus Foi um prazer estar com vocês nos dias 6 e 7. Foi a realização de um sonho. Chorei que nem criança. Você viria para um show com o. Relive? Relive. Relive? Relive. Você é, viria para um show com relieve em Curitiba? Opa, só chamar que a gente vai. Claro, e... Paloma, né? Paloma. Ô, oh, Paloma, obrigado Paloma aí Machado. pelo carinho, viu? A Suzane também, obrigado pelo carinho. A gente vai, pass vai passando. Aliás, obrigado todo mundo aí pelo carinho, por estar tá assistindo. Podem perguntar à vontade aí. Você conhece o estado do Paraná? Conheço. É, eu sou de Foz do Iguaçu. Já foi para Foz do Iguaçu? Não lembro. Ah lá! Não, não, eu não lembro. Não, eu lembra, não lembra, temos eu um não, problema. É sério, eu não, não lembra, lembro de muita um coisa. coisa. Eu falei para você, minha memória não é tão boa. Por lá isso lá só tem preciso. a sétima maravilha eu do só, mundo, eu, as eu duas. Eu tenho que ter um Jean do meu lado aqui pra poder me lembrar das coisas, que eu não lembro. Ele lembra, ele lembra de cada coisa absurda que eu não lembro era muita informação o <laughs> oh, mas deixa eu falar não Foz do Iguaçu não tem como esquecer amor tem a sétima maravilha do mundo lá não eu não, não fui não me as lembro de ter de ido para as cataratas não não fui Gente... era só dar um pulinho no Paraguai já usam uns perfume ali tipo... <laughs> você sabe que quem é de do Foz do Iguaçu tem raiva disso é para vocês irem lá para as cataratas daí... aí que aí no Paraguai <laughs> Que é maravilhoso também. Um, ah, mas é que um, um beijo, ali para conhecer dizer, é que tá mais perto. para você ir pro sim. Paraguai, é muito difícil. Então, já que tá um em um, já vai pro já outro. Já vai pro né? outro, não concordo. E vai abastecer dá pra o ali, dos perfumes. Né? Tiago Sá, um beijo, Tiago Sá, maravilhoso! Também tem entrevistas incríveis. É, Paula, belíssima, Matheus, super gato, parabéns. Gente, o Matheus é uma falta de educação, ele é muito gato. Não oh é só na, na, nas redes sociais, não. Às vezes a gente vai nas redes sociais, Matheus, hoje em dia que esse negócio de filtro, esse monte de coisa, a gente não sabe mais como são as pessoas, né? E no seu caso, não, você é, é, é gato mesmo. Não, Inclusive, obrigado. eu queria até te falar. É... Eu fico com vergonha, eu. Para. Você sabe, eu, eu, isso é pro João. Oi, João, tudo bem? É, uh, os, os relacionamentos eles têm direito a uma pessoa que é, é muito famoso e que é impossível de você obter essa pessoa e eu queria dizer que era você a minha pessoa <risos> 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 eu Tô brincando é o The Rock vou ter que é The Rock <laughs> falei pro João The Rock não é traição <laughs> que mais gente é engraçado né? que está falando isso eu até brinco com a Evelyn né Cê que tem normalmente... Não, então, assim... É, normalmente, você tem... Eu não tenho mais, né? Mas, assim, quando o moleque... Aquela uh -huh. coisa, né? Você tem um... É, um, crush, um crush impossível. E é, é assim. Só que é impossível, né? É impossível, né? Você vai mirar, sei lá, em alguma atriz é, de Hollywood. Eu nunca uh -huh. esquece. Uh -huh. Acabou. E a Evelyn tinha essa, essa coisa do, do, do crush comigo. Mentira! Do bros, é. Que sortuda! Do Bros Eu falo pra... Gente... Nossa! Eu, eu vou ficar do seu lado para sempre, porque você tem muita sorte. Pelo amor de Deus, me ensina. Né? Mas assim, é engraçado porque eu, não, eu, eu falando ensina, por mim. É, me ensina, ela casada. Eu eu falando, falando por mim, eu falo assim: não, não tem sorte nenhuma e tá tudo certo. Uhum. né? Mas assim, como uma pessoa que conhece, se não fosse. Como eu, vocês eu, se conheceram? Eu, a gente se conheceu. É, eu fui cantar numa balada, uhum. né? Eu, uma época que eu fui cantar sertanejo, não, sertanejo. não, não sei o que, que eu fui fazer ali, mas eu tinha que passar por isso, porque é legal também, acho muito bacana, mas não é a minha praia, não, não é nem um tá pouco. de rock até isso, agora. Isso, não é nem um pouco, é que assim, tem uma, uma ligação, minha família ah, claro. é né, do Sim. sítio. Todos nós temos né, nossas É, Tem essa ligação, raízes. pô, eu achava bacana, e é um, um estilo popular, bem brasileiro, falei pô, rock no Brasil, o que que, né, difícil, claro. né, e, e surgiu uma oportunidade, então fui cantar, não deixei de Era fazer. Dupla? Não, eu não deixei de fazer, porque assim, o meu o sertanejo que eu fazia era um pouco mais pop, tinha esse lado até do pop rock, então eu tentei fazer uma coisa diferente, mas eu não me sentia à vontade. Mas nessas daí, nessas idas e vindas, é, a Evelyn estava num show desse, porque ela sabia que eu ia cantar lá, e ela foi para tentar me conhecer, para tentar tirar uma foto, e tirou uma foto comigo. Né? Eu passei rapidinho, ela pediu a foto e fui embora. E passou. Daí ela postou essa foto, eu curti ali, né? Que ela me marcou, curti sem intenção nenhuma, sem maldade nenhuma. Curti, até acho que comentei alguma coisa e, e beleza. Passou um, um tempo, ela curtiu uma foto minha, daí eu falei, deixa eu olhar melhor aqui, solteiro, né? Tudo tranquilo. Eu falei,. Ah, Dei uma curtidinha hum. ali também Daqui a pouco me volta duas curtidas Eu falei, e, e... quer conversar Eu ia cantar Ah, no... tem isso quando você curte duas vezes? Ah, curtiu duas vezes, é possível eu Falei, acho que ela quer conversar mais eu Vou curtir três, né? eu Falei, já vou direto e pro rock. papo Daí eu chamei, é. opa, tudo bem? Eu vou tocar em tal lugar? Pô, aparece lá Ela não deu outra, ela foi Falei, eu gosto assim, gosto de atitude. E foi, a gente tá junto até hoje. Ai, que linda. Sete anos praticamente. Um beijo, Eve Evelyn, né? Evelyn. Um beijo, Evelyn. E, e pego, pego recupera o dinheiro que você gastou nessas entradas. <risos> Coitada. <risos> entrou atrás. VIP, pô. Ah, tá bom. É, o o Matheus, acho que tem mais uma pergunta aqui. A ODG falou: Cris Cornell... Falei certo? O Chris Isso. Cornell era foda! Dos vocalistas que fez carreira solo após Boy Band, o que mais curto é o Robbie Williams. É, o que acha dele como artista? olha ele é sensacional. Canta muito, um puta artista com personalidade, né? E conseguiu. É, ele conseguiu, assim, transcender, né? O, acho que era do Take That, se eu não me engano. Só pra você ter uma ideia. Como o nome dele ficou muito mais forte que até a própria marca, assim, né? É, Justin Timberlake também é, é outro que conseguiu transcender, né? E é, a gente lembra do NSYNC e tudo, mas a marca Justin Timberlake é muito forte. O Chris Cornell era de, desculpa, que eu então, sou alegre. ele, ele, então, ele, ele era, era de uma banda, é bem é, ele, não? Ele era de uma banda mesmo de rock. O ah, cara é um tá. baita vocalista, assim, e a pegada dele era muito, é, muito forte, assim, tinha uma projeção muito grande na voz, ah. com bastante drive, mas também tinha o lado da voz grave. É, um cara, meu, para mim assim é a voz perfeita. Gente, eu vou pedir para vocês não mandarem mais perguntinha, porque a gente já tá indo pro o final, senão vai que a perguntinha de vocês cai aqui, eu não leio e Tem aí. Que soltar. Oh. Oh. Ah, é verdade, vou começar por coisas aqui. É, Matheus, nós fazemos algumas perguntinhas no final, são três. E a gente pergunta para todo mundo a mesma coisa e cada um vai ter sua resposta. Uhum. Eu não te passei isso como briefing, que eu gosto de pegar a surpresa da, da pessoa. A primeira pergunta é... Quer casar comigo? Não, não é. Assim. <laughs> a Evelinha é lá... de eu já sou Não, não é mais para ir nesse programa, nunca mais. O... A primeira pergunta é... Você tem um nome que você... Uma inspiração. Não vale papai mamãe e nem a Evelyn, porque você, eu sei que são pessoas que estão no topo da pirâmide da sua vida. Mas, assim, um nome. Sei lá, você falou, Cris Cornell, por exemplo, sobre música, mas pode citar um nome de uma pessoa que você tem inspiração, admiração, ou até que você não gosta também. Falar, eu vou esse nome aqui. Um nome? Isso é. é difícil, eu tenho que pensar, vou... É porque eu assim é, me inspiro em muita coisa, uhum. né? Eu pego muita referência. Por que estou que explicando isso? Porque é, eu tenho uma observação, né? a minha, a minha, eu funciono com uma, uma coisa assim. Eu sou muito observador em tudo. Uhum. Então eu pego muita coisa, muita coisinha aqui e ali. Então eu acho que tem um pouquinho de, de tudo, assim, sabe? De todo mundo. É, não vale papai e mamãe nem nada, mas é. assim, tipo, por exemplo, meu sogro, que Seu é uma sogro, pessoa sensacional, né? que eu aprendo muito. Minha sogra. É... É, vários amigos que eu tenho assim na verdade não vários mas poucos na verdade mas com muita qualidade então para mim é, acho que poderia falar dessa forma que eu tenho pessoas que né que eu me inspiro sim eu não vou ser aquela aquela pessoa também né não me inspiro e sei lá mas se eu pudesse falar assim não sou não tenho não tenho essa esse teor religioso de nada mas assim no que eu me inspiro como estilo de vida, no, no que é a figura de Jesus, entendeu? Hum. Me inspiro muito nisso, tento, tento chegar um pouquinho, chegar no, no dedinho do pé ali, mas que é muito difícil, né? Que é hum. uma vida simples, é uma vida de você tentar é, ao máximo ser ético, né? olhar para as coisas que estão ao redor, não ficar olhando só para você. É uma vida simples, é viver com amor e enfim. Tem um, é, a segunda pergunta é, você tem um arrependimento? arrependimento por hora não. Hum. Não porque assim eu entendo que tudo que que eu passo, que eu vivo faz parte, né? Eu tenho que às vezes passar, às vezes é uma coisa que não é tão legal, mas você cresce com isso, né? E enfim, eu, eu acredito muito nisso. Então não tenho um arrependimento. Talvez sei lá de, de ter deixado de comer alguma coisa que eu queria. <laughs> e não... Uma viagem. É, de respeito, de uma repente, viagem. é mas é, mais coisas assim, sabe? Coisas simples. É, arrependimento muito profundo, não. Uhum. E você tem uma frase de bolso? Frase de bolso. Putz, não tem uma, uma frase de bolso, mas eu acho que assim, é, é você entregar, sabe? Tem coisas que, é, aliás, praticamente tudo não está no, no nosso controle, sabe? Eu acho que a gente toma decisões, né? a gente sempre tem que pedir sabedoria, né? sempre tem que pedir para poder enxergar esses caminhos, porque é muito fácil. Né? Ah, qual que é o caminho? Né? A gente uhum. não sabe, às vezes, então eu peço sempre direção sabedoria peço para Deus me guiar da forma como Ele quer e não como eu quero uhum. né e eu tenho certeza disso. às vezes você fala, ah, mas nossa né eu tô pedindo eu falei, será que eu tô pedindo mesmo <laughs> eu queria só um pouquinho disso não mas o que eu escolho é, não, não chega nem aos pés nem perto do que tem preparado entendeu então uhum. eu sou só uma, uma engrenagemzinha sou só uma ferramenta uma parte de um todo né e que eu não entendo né que a gente muitas vezes não entende e tenta, né, como eu disse, né, desviar por caminhos que a gente quer, por conta da nossa vaidade, da nossa vontade, egoísmo, enfim. Tudo que a gente luta contra no dia a dia, sim, né? Sim. E é normal. A gente comete erros, comete falhas. Então, é, é tudo isso, assim, que eu só peço uma direção, sabedoria e para que eu possa fazer o que é certo, sabe? Então, digamos que a sua frase é assim, eu quero ter entrega, sabedoria... Entrega, entrega, entrega teu caminho e, e descansa. Você tem religião? assim eu não, não tenho uma religião tá Eu não sou religioso não hum. nem acho que, que assim que pô, vou falar isso as pessoas vão entender porque não tem tempo para explicar tá tudo bem, isso tá tudo mas bem. eu acho que deveria ser uma coisa tem mais tempo sim, viu? É, mais leve sabe uhum. eu acho que religião acaba virando uma uma obrigação é eu vou entende? te ajudar nisso eu tava conversando com a minha mãe e a minha mãe é muito religiosa minha mãe se tornou mais religiosa após a aposentadoria e durante um diálogo nosso ela falou de um, um uma pessoa que estava bebendo muito e era um problema nós sabemos que o alcoolismo na sociedade é um problema e ela até chegou a comentar, minha mãe é uma pessoa estudiosa e tal, mas ela, ela chegou a comentar uma coisa que ela falou assim, é, ele precisa ter religião para não beber. E eu falei, não, eu discordo totalmente. Uhum. A religião não é sobre isso. E, ele não precisa nem, nem acreditar em nada, para é, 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 é saúde, ele precisa parar de beber. Enfim, virou essa discussão. Mas porque eu estou dizendo, eu, eu já fui é, batizada também na Igreja de São José dos Últimos Dias, Mormon. E... Um, Hoje eu me considero agnóstica, também não tenho religião, mas eu sigo os, os preceitos de amar o próximo, de respeitar, Sim. de. Enfim, eu acho que é sobre isso, né? Nem, nem sempre então, é sobre religião, é sobre. É que fé. assim, eu entendo é, igreja como comunidade, uhum. tá? que a gente se ajuda, você Sim. tem comunidade, você pratica o bem, tudo aquilo que foi ensinado. Uhum. Né? Quando você fala, por exemplo, né, do, da, do, da pessoa que, não sei, o conhecido aí, que tinha um problema com álcool, ela tem que tratar, uhum. né? E não, não tem a ver com religião, até porque é, não condena quem bebe, por exemplo. Não existe uma condenação, ah, mas é pecado. Não, pecado é o exagero, né? O Sim. que você faz após você exagerar, ingerir uma quantidade excessiva de álcool, daí você acaba não falando por si, né? Então, daí acaba virando, é, tendo consequências. Então, assim, o problema dele não é esse. O problema dele é. pode até ser a... É, como que fala é, problema com, com, com química enfim uhum. tipo tem esse problema ele tem que tratar não tem a ver com religião, com religião com justamente certeza. então assim confunde-se muito sabe eu no meu ponto de vista quem sou eu para falar eu tô falando de forma humilde aqui o que eu tenho no meu coração o que eu sinto é, eu não dependo de religião pra chegar até Deus eu não dependo não, de religião. Eu falo com ele diretamente. Ele me orienta. Ele está junto comigo todos os dias, me orientando. Eu estou aqui para servi-lo, para fazer a vontade dele. Perfeito. E é isso. E ponto, sabe? Então, é mais ou menos esse o caminho que eu sigo. Então não preciso de religião para poder fazer tudo isso. A partir do momento que eu preciso de religião para fazer isso, daí lascou, né? Daí você não tá fazendo mais por amor. Você Está fazendo por é, obrigação. É por obrigação, porque Verdade. você tá fazendo uma troca. Muita gente, ai ah, é porque se eu não fizer isso é pecado, eu vou me perder. Não, você não vai se perder. Então até falei isso pra uma pessoa outro dia, falei assim, a pessoa não, mas você tem que, você tem que obedecer às leis. E falei, pô, calma lá, velho. Você tem que obedecer, porque assim não é questão de obedecer. Você tem que fazer o que é correto. Mas não é uma troca, você não tem que fazer, porque senão você vai se perder. Porque assim, você não avisa a Jesus que ele morreu em vão, é. né? Então, porque se você... Tem, se é, Entende o ponto? Sim, obrigatoriedade, tá? não, né? Ah, eu assim, vou fazer por medo. Tem que fazer por coração, por amor. É, eu por... não vou nem entrar nesse assunto, tá gente. tudo bem, tá tudo eu bem. Eu não entro porque, assim, é, é muito complexo. Claro. Eu não sou e... uma pessoa é, que... Tem esse tipo de propriedade que estuda a fundo, eu não sou um teólogo, não tenho essa base teológica para discutir religião. Se quiser e discutir tá... ética, falar de ética, de amor, falar de, de coisas boas, eu consigo falar à vontade e muito de boa, muito tranquilamente. Então tá tudo bem, importante você fazer é. sua parte, respeitar o próximo, ajudar se possível. <risos> e... <risos> e. Ah, eu queria fazer uma pergunta que tá, na... tá nas perguntas que não são originais. É era cinco porque é quatro agora. Ah então, tá. É... O Bros foi formado com cinco integrantes, tá? Uhum. Ele acabou. Uhum. É muito importante. Deixa eu tentar explicar isso de uma vez por todas. Tá. Porque uhum. outro dia Mas foi recebi... ruim a pergunta? Não, não foi ótimo. Tá. Porque outro dia perguntaram, ai ah, vocês não querem que a gente tente? Eu falei: não, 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 não faz isso não. A gente não quer. Não, não. Vou explicar por quê. O Bros começou aquele projeto o Bros, uhum. né, Pop Stars, com cinco integrantes. Ele acabou a amizade continuou, dos cinco, continuou, mantivemos a amizade, enfim. É, quando a gente retomou né, esse projeto, que a gente foi convidado para fazer a live, quando a gente decidiu fazer um vídeo de pandemia, um dos integrantes né, do, do, da, da formação original não pôde. Tá? Ele não, não podia, por, por questões dele, né, e a gente respeitou. Fizemos nós representando o Bros, fomos lá fizemos a live. A partir daí nós decidimos retomar o projeto Bros com uma outra proposta, é como se tivesse surgido um novo Bros. Uhum. Nesse Bros são quatro integrantes, não tem espaço para mais um. Entendi. Nem mais dois, nem mais três, não. São quatro. Originalmente agora o Bros tem quatro integrantes. Essa essa proposta, nova proposta, a gente é como se a gente tivesse apropriado das músicas. E da marca, Bros, e a gente pegou aqui, tá aqui. Só que agora são quatro integrantes, não mais é, nem cinco, nem seis, enfim, como eu disse. Não cabe mais, entende? Vocês não estão precisando bailarina? <laughs> a bailarina não. sempre é bem-vinda. <laughs> eu vou lá, então. É, gente, eu queria agradecer mais uma vez a Carol Lima, do estúdio Carol Lima, que faz uns cabelos maravilhosos. Nossa, o cabelo loiro que a Carol faz não quebra. Tô falando real, assim, se quebrar dinheiro de volta, ela, ela arrasa, faz o cabelo muito bem, porque eu conheço a Carol, e se ela notar que o seu cabelo vai quebrar, ela não pega teu cabelo pra fazer isso, que eu acho maravilhoso, ela não faz por dinheiro, ela faz realmente porque gosta do trabalho. Fica ali na Rua Maria das Dores, Leal de Queiroz, 853 Jardim Vista Alegre, Paulinha. procura lá, Estúdio Carol Lima, e fala assim, a Paula mandou eu vir aqui e falou que você não vai deixar meu cabelo quebrar pode ir lá falar com ela, tá bom? Quero agradecer também a Adriana, maravilhosa, da Vendinha da Adri, que trouxe essa coisa gostosa aqui, ó, bem hum. saudável para o Matheus. Quando tiver feijoada, manda para mim. <laughs> Tô brincando, ela não faz feijoada. <laughs> Mas trouxe essa coisa maravilhosa para o Matheus aqui. E quero agradecer... Ai, desculpa. Eu quero agradecer umas pessoas aqui, Matheus, que fizeram a coisa acontecer hoje, que eles são muito fofos comigo. É, são algumas pessoas, pessoas seguidoras, além das pessoas que apoiaram hoje o, o Queencast. Uh, o Rodrigo Furtado, muito obrigada. Rodrigo, Pedro Henrique, Antônio da Silva, Gesiel, vai que eu erro o nome aqui, vamos lá. É, um, Diego Oliveira, Michael Richard, William Vinícius, Elvis Inácio, tá acabando, gente e o Rodrigo Augusto que eu já havia citado o Rodrigo Pessoa que é o Rodrigo Pessoa maravilhoso Andy e fazer igual a Anitta, agradecer a mim mesma <laughs> olha como como as coisas são né agora eu tava lembrando aqui porque as palavras somem da Some. é a idade né e eu estava falando aquela hora estava falando da pessoa que tinha problema com álcool é dependência química pronto era só isso ah Lembra? tá né? tá tudo Caralho. bem Matheus, você tá <laughs> Eu te deixei confortável. Total. Foi tudo eu tô bem. muito à vontade. Até tô com medo de ter ficado muito à vontade. Eu quero ver isso, depois quero assistir, porque, né? <laughs> vai que, né? Foi e, tudo gente, bem. Falar uma coisa assim que até. Pedir desculpa, até por. Às vezes a pessoa tá assistindo e não consegue entender, é muito difícil de você conseguir processar tudo. Às claro. vezes você quer falar algo com a melhor intenção possível. E se eu falei alguma coisa que, enfim, que chateou, pelo amor de Deus. Meu é Deus, que eu. Tô, a gente tá, é que a gente tá conversando aqui e fica super à vontade, né? E às vezes a pessoa que tá lá também não tá entendendo, né? E então, assim, então qualquer coisa me manda mensagem lá falando o que que eu falei aqui não. que não, não, não agradou, que depois. Então eu vou te apresentar meu público. O meu público, Matheus, ele, lógico, né? Como Todos os filhos que uma mãe tem, tem um filhinho um pouquinho mimado, tem, mas a grande massa, a grande maioria de gente boníssima, gente boa, gente que apoia esse canal. É um canal de uma pessoa que não tem patrocínio nenhum. É, nós não somos grandes, e você trabalha com mídia, você sabe disso. Quando você não é grande, é mais difícil alguém te enxergar ou querer apoiar. Então, o meu público é muito maravilhoso eu tenho certeza que eles adoraram a sua presença que bom, aqui. Muito e, obrigado. É, e eu quero que você venha mais vezes. Um dia, quem sabe, com todos os meninos. Opa. Ou pra gente falar Opa. sobre outros temas. <laughs> falar sobre rock, sem ser do Brosser. Rock... Do... Vamos falar sobre tudo. Matheus, muito obrigada obrigado mais uma vez por você ter eu vindo. Eu que agradeço. Tá Estou gelado. Também o ar aqui. Tá, eu não queria falar nada, não. Só que eu não queria reclamar. Não, brincadeira. É que está bem fresquinho. É isso, isso. Foi uma reclamação. Obrigada. <laughs> isso, obrigado. Foi uma reclamação. Pode ir embora. Reclamação. Não volta mais. Gente, muito obrigada pela presença de vocês aqui. Foi incrível. Estou muito feliz mesmo. Estou muito feliz mesmo. Estou me sentindo bem realizada. É... Eu espero vocês no próximo Queencast. E se inscreva no canal. Curta, compartilha. Beijo, tchau Beijo